no prazer que eu tive tendo as aulas e os trabalhos que eu fiz na UNIRIO. É muito bom, né, poder falar da UniRio, porque foi um momento da vida de muita descoberta. Eu estava com 16 anos quando eu fiz vestibular, passei para a UniRio, então eu fiquei dos 16 aos 20 anos, uma época realmente que a gente lembra com muita excitação, muitas cores vivas, né? Então chegar na UniRio, naquele espaço já maravilhoso, com aquelas cabras subindo a montanha, na minha época era assim, de 82 a 85, e depois o encontro com os colegas, alguns que viraram amigos de vida e os professores maravilhosos que eu tenho, que marcaram a minha vida, né? A Jane, me lembro das nossas descobertas, né, da voz e tantas coisas que a gente fazia. E teve uma professora que foi um marco, que foi a Ângela Leite Lopes, que é minha amiga, virou uma amiga, uma sócia, e que me apresentou um diretor francês quando eu morava em Paris, onde a gente trabalhou com Nelson Rodrigues, várias montagens do Nelson Rodrigues. Então, isso realmente foi um marco muito forte. Teve uma montagem, uma prática de montagem com Luiz Antônio Martinez Correia, que também foi um diretor convidado, que depois da UniRio a gente foi para o Parque Laje, e aí realmente era entrar no mercado, né, tá no mundo, né, com aquele trabalho que a gente tinha feito, e muito aprendizado. E hoje em dia eu trabalho como atriz, eu faço teatro, cinema, televisão, eu trabalho como professora, passei por vários lugares, inclusive já fui professora substituta na UniRio. E esse prazer de estar, né, com os alunos também vem muito do que eu absorvi, né, no prazer que eu tive tendo as aulas e os trabalhos que eu fiz na UniRio. Então é um prazer imenso, poder passar toda essa vivência e experiência para você.